Olá, meu irmão, minha irmã, quinta-feira, 23 de dezembro, quinta-feira da quarta semana do Advento. Sejamos muito bem-vindos para a nossa homilia diária. Eu quero acolher você comigo. Você que está chegando agora, primeira vez no nosso canal do YouTube, se inscreva, ative as notificações. Hoje o padre está sem a imagem, né, do vídeo, só com áudio, por causa da nossa correria aqui, das nossas questões aqui também. Quem está comigo há mais tempo já sabe das nossas obras tão pertinho aqui da nossa capela. Então tem a questão do barulho, dos horários, mas estamos juntos para o Evangelho de cada dia. Sejamos todos muito bem-vindos, tá bom? Hoje a igreja proclama para nós o Evangelho de Lucas, capítulo 1, versículos de 57 a 66, e diz assim: completou-se o tempo da gravidez de Isabel, e ela deu à luz um filho. Os vizinhos e parentes ouviram dizer como o Senhor tinha sido misericordioso para com Isabel, e alegraram-se com ela. No oitavo dia foram circuncidar o menino e queriam dar-lhe o nome de seu pai, Zacarias. A mãe, porém, disse: não, ele vai chamar-se João. Os outros disseram: não existe nenhum parente teu com esse nome. Então fizeram sinais ao pai, perguntando como ele queria que o menino se chamasse. Zacarias pediu uma tabuinha e escreveu: João é o seu nome. No mesmo instante a boca de Zacarias se abriu, sua língua se soltou e ele começou a louvar a Deus. Todos os vizinhos ficaram com medo e a notícia espalhou-se por toda a região montanhosa da Judéia, e todos os que ouviam a notícia ficavam pensando: o que virá a ser este menino? De fato, a mão do Senhor estava com ele. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos e irmãs, nessas vésperas de Natal, praticamente, a igreja proclama para nós o nascimento de São João Batista. São as promessas de Deus que precisam se cumprir, não é? E vão se cumprindo. O nascimento do precursor, o filho de Isabel e Zacarias, que também é um nascimento milagroso, uma fecundidade milagrosa, né? Uma vez que Isabel era estéril. E nós vemos aqui então a questão do nome. Dar o nome associado à identidade, à missão da vida. Mas o Evangelho de hoje nos traz um grande ensinamento sobre o propósito da vida. O quanto nós temos que ampliar nossos conceitos e nossas concepções a respeito de nós mesmos e dos nossos. Vamos entender isso. Primeiro, o Evangelho vai dizer que todo mundo estava muito feliz com Isabel, né? Deus tinha sido, diz o Evangelho, misericordioso para com ela. Então, alegraram-se com ela. Todo mundo muito feliz. Isabel e Zacarias não tinham filhos e na velhice conseguem um filho. Então, existe uma grande alegria. Mas aí começa, olha. Oitavo dia, como todo bom judeu, eles vão circuncidar o menino e dar o nome ao menino. Vamos pensar assim, é o batizado então da criança, né? Só para a gente entender. E aí diz assim: queriam dar-lhe o nome de seu pai, Zacarias. Queriam quem? Queriam os vizinhos, queriam parentes, amigos. Quanta gente querendo, né? Quanta gente dando pitaco. E queriam dar o nome do pai. Era um bonito costume da época, né? Dar o nome do pai. Então o menino seria o Zacarias Júnior. Vamos pensar assim, né? Queriam dar o nome do pai, Zacarias. E aqui tem algo interessante. Se fosse Zacarias, seria algo muito louvável, né? Os nomes têm sentido aqui, né? Zacarias significa Deus lembrou-se de mim, né? Isabel é Deus cumpre a promessa, coisa desse tipo. O sentido espiritual dos nomes. E fora todo o ato mesmo de justiça de direito, de fazer o menino chamar pelo nome do pai. Mas queriam, então era muita gente dando palpite no nome do menino e seguindo um senso comum, uma tradição. A mãe, porém, Santa Isabel vai dizer: não, não é assim que ele vai chamar. Ele vai chamar João. E aí diz lá, ó, os outros disseram, ou seja, gente que não é o pai nem a mãe da criança querendo dar palpite. Olha lá, os outros disseram: não existe nenhum parente teu com esse nome, João. E aqui de novo, né? O quanto às vezes as pessoas, olha, dão pitaco, interferem, e o quanto às vezes a novidade parece coisa não bem-vinda entre nós, né? Parece no coração de todo mundo. João é mais um de nós, o menino aí, ele é mais um dos nossos, ele vai ser o que a gente é, né? Não existe nenhum parente teu, assim. A fé muitas vezes irrompe como uma novidade na nossa vida e nas nossas famílias. Talvez você seja o primeiro entre todos os seus parentes a ter fé, a ir à missa, a participar da igreja certinho. Talvez você seja o primeiro aí na sua família a levar as coisas um pouco mais a sério. Talvez na sua família ninguém casa na igreja. Talvez na sua família ninguém nunca estudou, se formou. Quer dizer, às vezes nós vamos ser o primeiro
ou os primeiros, né? Para muitas coisas. E existe uma pressão sobre nós, e aí sobretudo no que se refere à fé, né? A gente não ser diferente, a gente não ser além, a gente tem que estar dentro de uma média, né? De uma parcimônia, de um jeitão, tá bom assim, né? A gente vê muito isso nas famílias, quando alguém começa a se destacar, despontar, ou quer, não é? Se sente chamado a uma vida espiritual, religiosa mais ativa, o quanto isso é difícil, né? Mas seu pai não é assim, a mãe não é assim, por que você quer ser assim? Seus irmãos não são assim? E aí então, o próprio Zacarias, que diz a palavra que estava mudo, porque havia duvidado, não é, do anúncio do anjo, ele por tabuinha vai dizer, não, João é o seu nome. E aqui tem algo, João, né? O nome João. Não vai ser Zacarias, vai ser um nome inédito para toda a família. João significa o Senhor é gracioso, o Senhor é favorável, né? Ou seja, o nome está ampliando o desejo dos vizinhos, dos parentes. O menino é uma graça para todo o povo. E aqui está, João é o seu nome. Deus é gracioso, Deus é favorável. Nós nascemos para que Deus seja através de nós. Às vezes a gente quer viver uma vida de Zacarias, a gente quer viver uma vida de Isabel. A gente quer viver uma vida boa, confortável, mas para nós mesmos. João é o seu nome. Gracioso Deus é. Então, esse menino não é só para cumprir expectativa de pai, mãe e de vizinho. Esse menino não é só... E é bonito que os próprios pais entenderam isso, né? Zacarias e Isabel. Esse menino não é só para eu me sentir feliz, honrado. Não é só para eu ter um companheiro na velhice. Ou seja, esse menino não é para ser para mim. Deus não o deu a mim para ser para mim. Deus o deu a mim para que ele seja para todos. Então é uma visão muito mais generosa, não é? Para com Deus, para com o próximo, através do próprio filho. E aqui com certeza tem um ensinamento para os pais, né? Ensinarem os filhos a serem um dom para muita gente e não egoístas. E não serem egoístas em relação aos próprios filhos, porque tem muito pai e mãe que quer o filho para si para sempre. João é o seu nome, ou seja, ele vai ser além, ele vai ser para todos, ele vai ser algo dividido e partilhado entre muitos. E aí quando Zacarias toma esse gesto de dar o nome ao filho conforme o anjo do Senhor havia mandado, ou seja, de não atrapalhar Deus na vida do filho, diz a palavra que a boca dele se solta, a língua desenrola e ele começa a louvar. Quando a gente solta o outro, quando a gente aceita, e no que nos compete e nos é possível, ainda a gente faz parte do plano de Deus para o outro, para o plano de Deus para o próprio filho, a nossa língua se solta, ou seja, a gente se destrava para cantar, para louvar, para ser mais feliz. Talvez muitas pessoas acreditem que a felicidade está em segurar, em prender o outro e reduzir ao outro a repetir a história da própria família. Mas a verdadeira alegria e plenitude está em deixar o outro ser aquilo que Deus desenhou para ser, e para alguns está desenhado, João é o seu nome. E se a gente luta contra isso, a gente silencia a própria alegria nossa, em nós. Então quando ele aceita que o menino dado na velhice não é só para ele, mas é para todos, porque esse é o desígnio de Deus, a língua dele se solta e a palavra de Deus diz, né? Que vizinhos, parentes e amigos fazem a notícia correr e se perguntam, o que virá a ser desse menino, hein? Parece que tem algo de especial nesse que agora se chama João e diz a palavra, de fato a mão do Senhor estava com ele. O que virá a ser desse menino? João Batista provocou perguntas nas pessoas. A vocação, o toque de Deus, o chamado de Deus, muitas vezes faz a gente se perguntar, mas o que será que vai ser dele? Ele é diferente, né? O que será que vai ser dela? Ela é diferente. O que virá a ser desse menino? Bom, o que virá a ser, de modo muito concreto, ninguém sabia e às vezes a gente mesmo não sabe. Mas só de se fazer essa pergunta, quando você olha para alguém e faz essa pergunta, talvez um pai, uma mãe que hoje tenha um filho ou uma filha mais dado, vamos dizer assim, mais receptível, mais dócil à fé, à religião. Só de se fazer essa pergunta, ainda que não se tenha a resposta, é possível ter a certeza. Se eu faço essa pergunta, é porque a mão do Senhor está com ele. E quem tem a mão do Senhor consigo, tem todas as coisas garantidas. Portanto, irmãos e irmãs, sejamos generosos, sejamos um João
e deixemos o outro ser também. Deus abençoe você. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.